O evento pode ser simples, os pratos nem precisam ser tão rebuscados. Mas se você fizer uma arrumação de mesa condizente, a história é outra, né? E o Empório das Fibras acaba de receber uma quantidade enorme em suplás, peças maravilhosas que a gente vai mostrar agora. Eu quero começar com este maravilhoso, este lindo, ele é todo em miçanga. Note bem que ele é todo trabalhado. Eu fico pensando, eu estava comentando aqui, você já pensou o trabalho, né, para fazer uma peça como esta? Aí você escolhe um prato, nossa, um prato branco ia ficar lindo, um prato diferente, você pode usar uma cor, um prato colorido também. Imagine o brilho, numa ceia de Natal, você usar um suplá assim, é outra história, né? Aí tem uma variedade também em suplás em resina. Este com frutas, bem interessante. Além destes, olha que este com flores também. Olha. E eu achei interessante este aqui. Ele tem um detalhe, ele tem uma textura diferente, meio que um relevo, né? E um brilho também. Olha o destaque que ele vai dar à sua mesa. Outro bem diferente é este em xadrez. Ele tem um brilho dourado, né? Com bastante glamour. E também em resina, neste tom de vermelho. Além do suplás, tá linda a linha, né? Tem uma linha de jogos americanos também. De repente você pode fazer um jantar temático, dar um charme especial no almoço, no jantar também. Aqui no Empório das Fibras tem vários motivos diferentes também nesses jogos americanos. Estes foram os destaques de hoje do Empório das Fibras em dois endereços em Piracicaba. Na Governador, próximo à Estação da Paulista, e tem a Loja 2, Empório das Fibras, que é na 13 de Maio, no centro, também em esquina com a José Pinto de Almeida. Empório das Fibras, uma graça essa linha de suplás, né?